Queria informar também os senhores vereadores que domingo, vereador Arnaldinho, nós estivemos lá no bairro Alvorada, sábado, estivemos lá no Alvorada com a presença de 11 vereadores que foi prestigiar lá a minha comunidade e a comunidade do Mirim, lá no bairro Alvorada, onde que o prefeito atendeu o clamor, Ricardo, daquela comunidade, que foi uma obra que Vossa Excelência era vereador, não, era secretário, na época do ex-prefeito Delcimar, e o vereador Leossandro era secretário de Educação, naquela época, onde que o prefeito lá, Jorge Almeida, iniciou aquela obra, junto com o vereador Leossandro, que era secretário, com o apoio dessa casa. Na época, quem era vereador era o senhor Valdir, era o vereador Rogério Cardoso, que era vereador naquela época, e só os dois, né, Linha? E colocaram o presidente, que tem mais de 8 anos, né? E o prefeito lá, o ex-prefeito, deixou no acerto, Patrícia, construído, que o vereador Leossandro, que era o secretário, correu atrás junto com a Câmara, nós apoiamos aquela comunidade. No fim, aquela escola passou 8 anos e ninguém iniciou aquelas obras. Isso. Max Filho atendendo o clamor daquela população de lá da Alvorada, com a vinda de Mirim como vereador, reforçando também, nós juntos, pedimos que o prefeito iniciasse aquela obra. Que o ex-prefeito Nelsimar Fraga, vereador Leossandro, era o secretário, conseguiu desapropriar aquela área, pagar aquela área, e iniciou a obra que estava lá, Almeida, que Vossa Excelência estava lá sábado. E essa obra ficou 8 anos parada. O prefeito atendendo o clamor do povo da Alvorada, o clamor dos vereadores, a obra não pertence para a obra, pertence ao povo, né, Quiabai? Os vereadores cobrando que iniciasse aquela obra, porque, Patrícia, lá era um dinheiro público que estava lá, e assim o prefeito foi sábado, e assinou a ordem de serviço para reforma daquela escola. Portanto, lá tinha 11 vereadores, e os demais não foi, porque tinha o seu compromisso. Vossa Excelência fez o seu papel como presidente de comunidade, como vereador daquela comunidade, e fez o pedido. Mas não quer dizer que foi a Vossa Excelência que conseguiu. Isso é todos os vereadores que apoiam o prefeito e pedem. Como? Que não pode. Você pediu, o Reginaldo pediu, o Leandro pediu, o outro pediu. Isso é um conjunto de vereador. Eu acho que a obra não pertence ao pedido do vereador, a obra pertence ao pedido dos moradores, que imploraram que fizesse aquela escola, né, Patrícia? Que atendesse a comunidade. E, portanto, nós lá fizemos um pedido ao prefeito, vereador Reginaldo Almeida, aonde a escola hoje, que pudesse, possa atender a comunidade Alvorada, que fizesse um posto de saúde lá em cima, com apoio do vereador Mirim também. Não é isso, Mirim? Fizesse também lá um posto de saúde. Mas a obra não tem de vereador, a obra não tem de Ivan, não tem de Mirim, não tem de Leossandro, a obra pertence ao povo da Alvorada, que é dinheiro público, paga os seus impostos. Foi, não, vereador Mirim? A época em que eu estive na Secretaria de Educação, por pedido de Vossa Excelência, eu fiz a desapropriação, o processo de pagamento e o pagamento aos proprietários da área. A obra deixei com um projeto, depois se fez licitação e se iniciou a construção. O vereador Mirim é um batalhador da comunidade desde aquela época, mas isso foi um pedido pessoal. O vereador Bruno me ajudou lá, porque era ele que cuidava da parte administrativa e financeira da secretaria, né? É importante que isso saia. Agora, é importante, senhor presidente, eu queria deixar um pedido aqui, acho que me associo à vereadora Patrícia, para que a escola Jairo Matos, ela possa ser transferida para o terreno da antiga Pidner, que também a regularização fui eu que procedi. E lamento muito que nos últimos 9 anos nada tenha andado depois que eu saí da Secretaria de Educação. Aliás, 10 anos que eu deixei. Só agora que as coisas vão ser retomadas. É lamentável que nesse meio tempo as coisas não tenham andado. Mas lá em São Torquato é um desperdício, um absurdo, aquela área que era para uma escola modelo, para uma unidade municipal de ensino fundamental de tempo integral em São Torquato, que ali seja colocado um MEI. Ali tem, inclusive, projeto que ficou na Secretaria de Educação de uma escola com
ginásio de esporte, com piscina semiolímpica, com campo de futebol para as crianças, com tudo que aquelas crianças merecem de bom e precisam ter. Eu, se for ter realmente a construção somente de uma UMEI, eu não irei lá nessa ordem de serviço, porque vai ter sido destinado um trabalho, um projeto bonito que eu fiz para uma situação que a comunidade merece e pode ter uma coisa melhor. Acho que a UMEI poderia ser de tempo integral, pegando o prédio da Jairo Matos e da creche Isabel Correia. As duas serem transformadas em um MEI também de tempo integral. Concluído. O povo de São Torquato merece isso. Já conversei com a vereadora Patrícia, me associo a ela como colega, vereadora e presidente da comunidade e espero que a prefeitura possa rever essa ordem de serviço e aproveitar o projeto da escola modelo que a Secretaria de Educação concebeu à época em que estive lá, vereador. Acho que faz justiça à Vossa Excelência e justiça aos moradores de São Torquato.